Olha, ele está aqui, normal. Respiração, normal, olha. Só um pouco. Concentrado, bem em cima da musculatura. Um exercício de contração isométrica do abdômen. Se você faz isso com o seu abdômen preparado, você vai estourar por dentro. Então, cuidado. Um outro exercício simples é o seguinte: observe. Observe. Olha, se doer, ele vai falar. Apoio. Se doer, ele vai avisar. Olha, fique em cima do abdômen. Quando doer, obviamente ele tem que